Quarta. Pra cá, pra cá. Mas, Dani, a gente vai ter uma jornada de muita luta, mas vai ser melhor. Não, com certeza. O clima tá bom, velho. Olha, grande tempo. Bota o vento, com muita coisa. Tem relação com o tempo. Fresco lugar, hein? Extrema demais. Fresco lugar. Não. Quatro andar.